bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal e esse vídeo é muito especial. Eu queria muito, esse ano de 2016 foi muito incrível pra mim, todo esse ano, que eu consegui, assim, começar a me ver mais como uma youtuber mesmo, uma blogueira que represente a beleza negra, não só aqui no YouTube, como representando em eventos, participando de ações. Então eu tô muito feliz. E por eu estar mega feliz por esse ano ter me proporcionado muitas coisas importantes para esse trabalho que eu ando desenvolvendo já há 6 anos, eu queria muito presentear uma seguidora, que eu não chamo de seguidora, eu acabo chamando de apoiadoras. Por quê? Porque quem me conhece, quem me acompanha, sabe que eu não vivo de YouTube, não vivo de blog. Eu trabalho, tenho um outro trabalho, mas que é o meu sonho, com certeza, viver disso tudo aqui, viver desse mundo. E eu sei que tem meninas que me apoiam, entendem quando eu não subo vídeo, quando eu não vou em alguns eventos, porque eu tô trabalhando, porque não dá tempo, porque eu tenho uma filha linda de 2 anos, então às vezes essa maratona do dia a dia não me faz tá mais à frente de coisas relacionadas ao canal e ao blog, tá? Então eu queria muito presentear vocês com esse ano, dar um presente de Natal incrível. Então o que eu fiz nesse, ao longo de, sei lá, uns 4, 6 meses, assim, de todos os eventos que eu fui, produtos que eu recebi direto no meu correio e coisas que talvez eu já tivesse ou já testei de alguma forma, ou talvez eu acredite que não faça, não vai dar certo no meu cabelo ou uma maquiagem, coisa do tipo. Eu fui guardando com muito carinho, tá, gente? Não é restoio não, tá? Não é restoio, não usei. Mas eu fui guardando com muito carinho pra fazer essa cesta, essa bolsa incrível pra vocês, apoiadoras, tá? Então, como que vai funcionar isso tudo? Eu pensei uma forma que eu conseguisse ver, comprovar que vocês realmente veem meus vídeos, me acompanham, me apoiam e também participam, acabam fazendo coisas que eu acabo indicando aqui no meu canal, como por exemplo uma maquiagem, um produto que eu indiquei e vocês compraram por conta de alguma resenha, ou assistiu meu Snap, ou meu Snapgram, ou então curtiu alguma postagem minha no Instagram, no Facebook, whatever. Então eu queria muito, muito, muito ver essa interação com vocês. Então como que eu vou ver isso? Como que eu vou acompanhar isso? É através da nossa hashtag que chama Apoiadoras da Paty. Então como é que vai funcionar? A apoiadora que tiver mais engajamento, mais postagens, comprovando, vamos dizer assim, ações que ela viu no meu canal, nas minhas redes, vai ganhar essa bolsa incrível, cheia de produtos, cheia de várias coisas, e eu preciso acompanhar. Como que eu vou acompanhar isso? Então toda semana eu vou dar uma olhada na hashtag e vou separando, vendo os perfis que estão mais ativos dentro dessa hashtag. Ai, Patrícia, mas o que que eu vou postar? Um exemplo. Ai, comprei um produto, tá lá no mercado. Comprei esse produto porque você indicou. Paty, tira a foto e sobe na hashtag. Ah, eu fiz uma textura, eu fiz o twist de 3 que você mostrou no seu canal. Tira a foto, sobe na hashtag. Ou então eu tô com a minha amiga, minha prima aqui, ela acabou de se inscrever no seu canal porque eu acabei de te indicar. Tira a foto de vocês duas, dependendo, mostrando um pouquinho assim, que assinou o canal, e sobe na hashtag, entenderam? Então é mais ou menos assim que eu vou ver que vocês realmente estão engajadas em me ajudar e me apoiar pra eu conseguir continuar com toda essa magia aqui que é estar em frente à câmera e mostrar pra vocês o quanto eu gosto de mostrar coisas que deram certo no meu cabelo, maquiagens, enfim, várias coisas. Então vocês viram como é que tá recheada essa bolsa, eu mostrei aí, vocês estão vendo take de várias imagens da bolsa, vários produtos, então tem coisas da Salon Line, Embeleze, tem coisas da Yamasterol, muita, muita coisa mesmo. São coisas que eu ganhei, coisas que talvez eu não queira usar em mim, e tem planzinhos mesmo, eu coloquei coisinhas ali que eu quis dar pra vocês, que eu acho que vocês merecem, são coisas que eu adoro e que eu quero muito que façam parte também da vida de vocês.
Tá certo? Gente, eu vou contar muito com a ajuda de vocês. Vocês podem começar já com esse vídeo. Então, não esqueça, a apoiadora para ganhar, ela tem que estar inscrita no meu canal, tem que me seguir nas redes sociais e tem que, pelo menos na semana em que eu finalizar a contagem, né, essa apuração na hashtag, tem que ter visto ou meu Snap ou meu Snapgram, tá? Não vou exigir os dois não, porque é muita coisa, muito vídeo. Tá bom? Eu vou monitorar a hashtag do dia 3 de novembro até o dia 3 de dezembro, que é quando vai finalizar o monitoramento efetivo em cima dessa hashtag. E a ganhadora vai sair o resultado, vai sair dia 6 de dezembro. Isso, é uma terça-feira. Dia 6 de dezembro, que é quando eu vou anunciar a ganhadora dessa bolsa, tá? Deixa eu só explicar uma coisa, presta atenção. A bolsa, ela só vai, se a ganhadora tiver mais engajamentos, assim, na hashtag, de indicação de inscrição, tá bom? Então, é esse plusinho que eu quis dar pra gente dar uma animada aí nessa... nessa disputa. Então, se não tiver tanta indicação de inscrição, vão só os produtos numa caixa de boa. Agora, se ela indicou bastante gente que se inscreveu no meu canal e comprovou e tirou foto e mostrou, eu vou mandar a bolsa também, tá bom, pretas? Ó, eu vou deixar tudo escrito aqui embaixo, como que vai funcionar, qual que é a data que vai finalizar e qual a hashtag. Presta atenção, tá? Gente, presta atenção na hashtag apoiadoras da Paty, tá bom? Então escreve direitinho a hashtag pra não errar e subir pra uma outra hashtag, tá bom? Eu vou contar muito com vocês. Vocês viram o tamanho dessa bolsa? Pelo amor de Deus, gente, me ajuda a manter isso aqui. É um presente que eu quero dar muito pra vocês. Então já imaginou como é que vai ser esse Sedex? Então vocês têm que me ajudar bastante. Eu vou amar conhecer quem ganhou. Eu vou, com certeza, vou divulgar nas redes sociais, tudo direitinho. Tá bom, pretas? Eu espero muito que vocês gostem dessa promoção. E não esqueçam de participar, tá bom? Apoiadoras da Paty, tá? Todos os regulamentos vão estar aqui embaixo. Já pode começar com esse vídeo, tá bom? Pode já curtir ele. Se inscrever aqui caso você não seja inscrita, acionar as notificações para quando eu subir novos vídeos, você já saber que eu subi, porque a gente prioriza quem tá, tem essa assinatura para depois divulgar o vídeo nas redes sociais. Você sabia disso? Ah, não sabia, né? Então é assim que funciona. Então não esqueça de se inscrever, acionar as notificações, já curtir o vídeo e compartilhar, tá, gente? Compartilhem com suas amigas, compartilhem nas suas redes sociais, para mais e mais mulheres quererem participar e serem apoiadoras desse meu projeto lindo e maravilhoso que eu estou aqui há já 6 anos. Tá bom, pretas? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!